Galera, o trailer completo de Sonic Prime foi lançado. Finalmente temos algo maior para ver aqui. Temos as novas dimensões, os vilões e mais alguns mistérios. Então, me acompanhe até o final. E aí galera, beleza? Aqui quem fala só é o Tronic. E bem pessoal, logo após o fenômeno que foi Sonic Frontiers, que inclusive vai sair um vídeo no canal em breve sobre isso, não se preocupem, agora teremos Sonic Prime. E com a série ficando cada vez mais próxima, nós recebemos mais um trailer, um bem mais completo dessa vez, e eu estou aqui para analisar tudo isso que tivemos junto com vocês. E se vocês estão ansiosos para Sonic Prime assim como eu, deixem seu like para ajudar o canal e se vocês são novos aqui, não percam tempo e se inscrevam para receber mais vídeos sobre Sonic num geral, beleza? Lembrando galera que eu fiz um vídeo cobrindo o trailer passado de Sonic Prime e também as artes conceituais da série. Então eu recomendo muito que vocês assistam para ter um entendimento maior de tudo o que eu vou falar aqui. O link vai estar no card e na descrição. Só pra constar, antes de começar, eu devo dizer que esse foi o trailer mais completo que tivemos até agora e eu adorei. Tudo, absolutamente tudo. Eu não vejo como essa série pode se sair ruim. O trailer começa sem muita coisa nova, vemos o Sonic e a turma se reunindo. Vale ressaltar que a Rouge não tá aqui e parece que o Eggman surge pra estragar o dia. E também ele é impedido como sempre. Depois a cena corta pra turma chegando e encontrando o Eggman prestes a conseguir o Prisma do Paradoxo. E aliás, vejam quem está aqui, Orbot e Cubot. É, acharam que tinham se livrado deles? Enfim, nós temos a mesma cena que vimos antes, mas diferente de antes, não é só o Tails que alerta o Sonic e sim todo mundo. Enfim, a desgraça acontece, nesse momento a gente escuta o Tails dizendo: Sonic, onde você está? E o Sonic vai parar na outra dimensão, a dimensão pós-apocalíptica. A primeira coisa que vale a pena notar é que os tênis dele estão com algum tipo de efeito estranho. Estão brilhando e com alguns efeitos elétricos. Eu não sei exatamente o que está acontecendo, mas muito provavelmente, quase que certeza, que vai ser por isso que o Sonic vai precisar ter luvas e tênis diferentes para cada dimensão. Já já a gente continua com isso, mas também nos é revelado o tal do conselho formado pelos 5 Eggmans, que foram mostradas as silhuetas deles no trailer passado e agora nós podemos ver o visual completo de todos eles. Temos o Baby Eggman, o jovem adolescente, o jovem adulto, o adulto adulto e o idoso, o velho. E também é importante frisar como 3 deles têm mechas próprios. Eu tenho o chute de que talvez esse ovo ambulante seja o Baby Eggman, mas isso é só um chute. E também vale ressaltar que eu só falei de 3 mechas deles, como se fosse uma certeza. Eu sei que provavelmente os outros 2 também têm, mas eu falei só desses 3 porque foram só esses que apareceram até agora. Mas se no caso apareceu os outros 2, me perdoem gente, porque eu realmente não vi. Também conseguimos dar uma olhada melhor nos outros personagens, o Tails e seus braços mecânicos, a Amy Cyborg, e detalhe como a gente chamou a atenção pra Amy estar mais alta nessa versão dela Cyborg, sendo que aqui eles literalmente alopraram a altura dela. Mas enfim, a partir desse ponto, nos é mostrado as novas dimensões, que inclusive não foram mostradas no trailer passado, mas que também estavam nas artes conceituais. Que no caso é a dimensão da selva, e de quebra também nos é mostrado o visual dos personagens, e eu devo ressaltar que o visual da Amy e da Rouge foram os melhores pra mim. Também quero apontar sobre esse Flick gigante, que parece ser o mesmo que vemos normalmente com a Amy. E, aliás, teorias apontam que esse talvez seja o mesmo Flick do Gamma de Sonic Adventure. O que é que vocês acham? Enfim, também tem o visual dos outros personagens, como o Knuckles, e também... pasmem, o Big. E também aparece o Tails no fundo de uma cena, mas não dá pra ver direito. Também podemos ver como as luvas e tênis do Sonic mudam sim através das dimensões que ele passa. Da mesma forma como nas concept arts. E eu quero apontar o quanto eu achei legal que as luvas e os tênis do Sonic da selva têm garras. O cara pode dar uma de Wolverine, cara. Outro ponto também é que nesse momento o Sonic fala como se eles não soubessem quem ele é. Pelo menos nessa dimensão da selva. Depois, temos o momento do Tails levando o Sonic em um tipo de nave através do espaço entre as dimensões, e Tails diz que chama esses mundos de Shattered Spaces. Na tradução ele fala espaços de fragmento. Então, eu acho que eu vou ficar com Shattered Spaces mesmo.
Eu não sei, vai depender muito de quando eu for assistir a série. E aqui, eu quero lembrar que foi o Tails que ajudou o Sonic com o tênis e luvas dele. E como o Tails sabe sobre a existência desses outros mundos, talvez seja por isso que eles mudam a cada dimensão que o Sonic passa. Depois temos a outra dimensão apresentada, que no caso é a dimensão dos piratas, onde o Knuckles é capitão de uma tripulação. Então, sendo assim, pode-se dizer que isso canoniza o visual do Sonic e do Shadow piratas se estivessem nessa dimensão? É possível, hein? Quando o navio é atacado, podemos ver os mesmos robôs que estavam na outra dimensão. Isso é estranho porque parece que eles só perseguiram o Sonic até ali. Não parece serem habitantes dessa dimensão. Inclusive, isso faz lembrar dos piratas na dimensão da Blaze. Mas eu já adianto que não, gente. Isso não se passa na dimensão dela. Porque senão já saberíamos que essas versões alternativas dos personagens existiriam. Mas assim, eu bem que gostaria que eles pudessem passar pela dimensão da Blaze, já que ela é literalmente a única personagem da franquia que vem literalmente de outra dimensão. Eu acho que não aproveitarem ela seria um baita desperdício. Podemos ver melhor o visual do Big na dimensão pós-apocalíptica, e aparentemente o objetivo do Sonic vai ser consertar cada mundo por onde ele vai passar. Não dá pra ter muita certeza porque a gente não sabe o que tá acontecendo de errado com essas dimensões ou se o Sonic estar lá afeta em alguma coisa. Tanto que talvez a parte mais curiosa do trailer todo, além das outras dimensões e personagens, seja a presença do Shadow quando o Sonic tá atravessando as realidades. E é o Shadow que conhecemos. Parece que ele tá tentando contactar o Sonic e avisá-lo de alguma coisa. Acho que o Shadow vai ser provavelmente aquele típico personagem que vai chegar pra ajudar a consertar a cagada que o Sonic fez. E assim, gente, as cenas de ação do trailer estão ótimas, estão incríveis. Eu tenho certeza que eles não vão deixar a desejar nesse ponto. Isso tudo foi o que tivemos no trailer. Sem contar o novo pôster que foi liberado. Parece que eles decidiram reusar a estrutura do anel e os personagens no centro e o vilão em cima, que nem foi com Sonic 2 o filme, não é? Mas fora isso, o pôster ficou muito bom, sim. Inclusive foi bom usar os personagens das outras dimensões como a Rouge e a Amy. Mas, e aí? O que vocês acharam? Tiveram algumas coisas novas nesse novo trailer, incluindo os visuais dos personagens e as outras dimensões. E acho que isso é o bastante para essa primeira parte da série. Até porque lembre-se que a série aparentemente vai ser dividida em três partes, então isso tudo que eles estão mostrando talvez seja só essa primeira parte que vai lançar dia 15 de dezembro. Então, eu tenho uma hipótese de que talvez, só talvez, possamos ter mais dimensões novas nas outras partes. E honestamente, eu espero que tenha mesmo. Uma série com o tema de multiverso do Sonic é algo que tem que ser aproveitado ao máximo. Imagina as possibilidades que temos com isso. Foi o caso que eu contei sobre a Blaze. Mas e aí, pessoal? Vocês curtiram o trailer no geral? Tão mais ansiosos pra série? Teve algum detalhe que vocês viram que faltou eu falar aqui? Digam aí nos comentários se faltou alguma coisa, gente, por favor. E se vocês gostaram do vídeo, não se esqueçam de deixar o seu like e se inscrevam para receber mais vídeos de Sonic Prime. Com certeza eu vou trazer mais assim que a série for lançada. Ative o sininho para receber a notificação de vídeos novos, porque isso é coisa de fã. Até o próximo vídeo, galera. Valeu, falou e fui.